E aí, galerinha do YouTube? Boa noite, galerinha. Só luzinha no zóio assim. Galerinha, passatinho tá difícil, galerinha. Tá difícil. Bom, vamos lá. Quem já viu esse motorzinho funcionar aqui no passatinho, ó, 1.6 a álcool. Essa vez eu desamontei ele inteiro. Inteiro assim, só não tira o virabrequim, porque o virabrequim tá em ordem aqui, né? Vamos lá, o que aconteceu? Esse motor, galerinha, ele tinha fundido uma biela, certo? Fundiu uma biela, troquei o virabrequinho, retificou para 0,25, certo? Aí, o que aconteceu? Comprei um jogo de bronzinho de biela e mancal, metal leve, e coloquei esse virabrequinho aqui. Esse virabrequinho, as biela, era de 1.5, do outro motor que eu tinha comprado, certo? E coloquei o virabrequinho aqui, de boa, mediu tudo na retífica. Comprei as bronzinhas na mesma medida e coloquei. Bom, aí, galerinha, beleza, coloquei. Funcionei o carro. Larguei pro colega de São Carlos aí pro Chacrinho. Tem um monte de carro. Tem carro lá, que fiz uns vídeos lá. Caravan, tem Opala, tem bastante coisa pra largar lá, galerinha. E eu tinha largado esse Passat pra ele. Ficou na casa da filha dele, aqui perto do Vajão, perto de São Carlos. Ficou 2 anos e pouco lá, parado. Aí ele tirou o jogo de roda pra apanhar na saveiro dele. E o motor 1.5 e o câmbio 4 marchas no porta-mala, ele largou. Então até o carburador daqui, um 2Z, álcool, ele acabou largando junto com o motor. E o carburador que tá aqui é aquele. É aquele mais simplinho. Já mal simplinho, tá vendo? Do motor 1.5. E aqui o cabeçote 1.6 mesmo. E tá tudo certinho, galera. Tá vendo? Ó, vira aqui, ó. Ó, vira aqui. Ó, ele vira aqui. Tanto a válvula tá sem pressão, ele vira, porque tá reguladinho. Agora, tanto começa a dar pressão, ele fica travado, certo? Que tanto o balanço tá pra cima aqui, ó. Ele vira, mas não tem folga pra cima nem pra baixo, que tá justinho. Então, ele não bate, certo? E aí, galerinha, beleza. Funciona esse motor. Larguei pra ele, ficou mais de 2 anos jogado lá, na chácara lá, da filha dele. Aí negociei com ele pra pagar ele em serviço. Bom, pra pagar ele em serviço. Aí, peguei o carro, certo? Aí peguei o carro, trouxe embora, com o colega Francisco aí, né? Trouxe na estrada ele arrastando. Fiz um vídeo trazendo aí arrastando. E peguei, cheguei aqui e fui funcionar ele. Fui funcionar ele, né? Aí, já tava dando mais faísca no subidor. Mexi nos fios lá tudo. Sortei o subidor aqui, certo? Aqui tem um subidor. Você sorte esse parafuso aqui. Pra você não ter que ficar dando partida pra ver se tá saindo faísca. Você sorte esse parafuso aqui. Você coloca seu motor no ponto. Coloca aqui no OT. No buraco do câmbio aqui, ó. Tem uma frechinha. Você coloca o OT, que é o ponto do motor. Certo? Aí vai estar o AT. Os dois pistão no AT vai estar em cima. Esse daqui e esse daqui, ó. Não tem desgaste nenhum, galera. Tá lisinho, ó. Aí, o martelete aqui, como tá sem a correia, ele vai virar, ó. Tá vendo? Ele tá virando porque tá sem a correia, certo? Então, aí aqui, galera, tem um quartinho. Quartinho aqui e um quartinho aqui. Ele vai ficar no ponto. Aqui, certo? E deixa o subidor solto. Aí aqui vai bater no primeiro cabo. O primeiro cabo desse pistão sempre é cruzando. Então esse aqui é o primeiro pistão lá. Aí cruzando aqui é esse. Depois esse aqui é esse. E depois esse daqui é esse. Entendeu? Cada pininho desse daqui é um cabo.
Então vamos supor, aqui é o cabo que eu falei pra vocês, o primeiro ali. Aí depois cruzando, que é esse daqui, é o primeiro aqui. Aí esse daqui é aqui. E esse daqui é aqui. Então ele sempre é cruzando, certo? Beleza, você põe no ponto aqui, ponhou. E a correia em cima tem uma bolinha na correia deitada, ela tem que ficar rente com o cabeçote. Vamos lá. Aqui, ó. Eu até deixei no ponto, tá vendo? Essa bolinha aqui, ó, na palma do meu dedo, tem que ficar rente com a tampa de válvula. É o ponto do comando, tá vendo? O comando já tá em balanço, ó. Aqui e aqui, tá em balanço. Ele vai dar explosão. Primeira explosão vai dar aqui, que eu falei pra vocês, o cabo lá. E depois é aqui. E depois é aqui, depois é aqui. Aí você faz o quê? Você pega o... Você pega o subidor. Deixa eu virar aqui. Aí o primeiro cabo que vai estar aqui, galera, no subidor que vai sair pra lá. Você pega o cabo. Tira a vela. Vira a chave para acender o painel. Certo? Vai acender a luzinha do óleo e da bateria. Certo? Aí, o que você faz? Você pega, põe a vela com o cabo em cima do cabeçote que vai dar o terra. Aí você pega isso daqui, ó, você vira. Vira pra lá e pra cá. Tchac, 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 tchac. Você vira. Mas aí você vai saber o ponto, onde que vai estar depois aqui. Entendeu? Porque você vai virar essa mesa pra lá e pra cá. Esse pininho aqui, ele vai esfregar no outro que tá parado aqui, ó. Certo? E vai dar faísca. Desculpa, galera. Acho que eu peguei gripe. Choveu demais esses dias aqui. E vai sair faísca na sua vela, certo? Saiu faísca? Beleza. Aí você vem aqui e coxa só um pouquinho o parafuso aqui na vibração para ele não virar sozinho se for da partida. E da partida. Se ele virar muito levinho, o motor não pegar, aí você vira ele mais para cá. Essa parte aqui você vira sempre sentido motor aqui, ó. Aí ele vai pegar um pouquinho mais pesado, mas já vai pegar na rotação, certo? Isso daqui também ajuda muito, viu, galera? Isso daqui é o vaquinho dele, que você chupa aqui, pus aqui, pra dentro. Ele adianta e atrasa o ponto, ele faz assim, ó. Ele faz isso, ó, ele balança pra lá e pra cá, devagarinho, né? Então, galerinha, mas esse daí, certo? Aqui eu tô mexendo porque tá sem a correia ali. Ó a bomba. Essa bomba não tá muito boa, galerinha. Ela tá retornando. Tá vendo essa peça aqui, ó? Aqui é onde a chupa do tanque. E aqui é onde manda pro carburador. Aí você desliga o carro, a gasolina volta tudo por aqui, ó. Então aqui tem um reparo. Esse reparo não tá fechando. Aí retorna pro tanque e o carro fica ruim para pegar demais. Se você quer fazer um teste, dobra a mangueira aqui que vai pro tanque. Dobra a mangueira. E aperta com arame ou com alicate de pressão. E deixa uns 20 minutos. Aí você tira da partida. Se o carro pegar, beleza? Beleza. Aí você tira, deixa 20 minutos. Se retornar pro tanque, o carro virar e pegar, ela seca o carburador, galera. Volta tudo pro tanque. É a bomba que já tá condenada. Bom, galera, mas isso daí. E eu achei o problema aqui, que tá prendendo o bronzinho. Ó. A bronzina de mancal tava prendendo com a metal leve. Coloquei essa daqui, melhorou. Melhorou não, funcionou o problema. Acabou o problema de travar mancal. Ó. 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 Ó o mancal, como tá virando gostoso, ó. Ó. Certo? Tá virando bem de boa, galerinha. Deixa eu pegar a chave aqui. Ó. Aqui é a bronzina do meio, ó. Tá vendo? Eu deixei mínima farguinha, galerinha. Ó. Acho que não dá nem pra ver no vídeo ainda. Vamos ver.
Dá nem pra reparar, né? Mas tem, galera. Um pouquinho de farga aqui tem. Ó. Escutou o barulhinho, ó? Ó. Ó. Mínima coisa deixei. Certo? E tá virando gostoso, ó. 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 Não tá preso não, ó. Tá vendo? Aqui eu resolvi o problema, certo? Troquei as bronzinas, acertei o problema. Aí começou a travar essa daqui. Travou essa, tirei. Aí ontem que eu acelerei aí, de noite, que eu fui andar, tinha travado essa. Eu fiz um vídeo, meu celular desligou, galera. Tava aqui embaixo, desligou. Tava conversando com o colega José agora aqui. Aí ele travou, o vídeo parou. Por quê? Tava fazendo um vídeo aí, desligou, acabou a bateria. E ele tá lisinho, galera. Tá tudo lisinho, ó. Tá bom demais. Esse daqui eu acabei de polir, ó. Ó. Esse daqui eu acabei de polir. O que que você faz pra polir? Cadê a lixa? Sumiu. Sumiu a lixa, galerinha. Ó, a junta, galerinha, novinha. Que eu falei pra vocês que eu... Faz pouco tempo aí, ó. Montei, ó, o motor, ó. Junta novinha. Mas já arranquei ela. Ela... Saiu um pouquinho de material lá no broco, ó. Tá vendo? Já não presta mais. Mas é nova, galerinha. Nova, nova, nova. Aí, o que que vocês fazem? Vocês pegam uma cordinha, ó. Com essa cordinha aqui, ó. Vou passar a medida pra você. A grossura de uma caneta. Caneta aí, caneta de escrever, certo? A grossura de uma caneta. Você faz o quê? Dá uma passada, duas. Passa duas dela. Aí você pega a lixa, corta, põe aí, enrola. Aí pega a cordinha, põe por cima. E você puxa pra lá e pra cá com as duas mãos. Uma pra cima e pra baixo. Aí a lixa fica virando assim, ó. Pra lá, pra cá. Pra lá e pra cá. Certo? Mesmo como se fosse uma retífica. Daí fica lisinho, vira brequinho. Fica lisinho, lisinho, lisinho. Aí você consegue polir, certo? Você corta a lixa da grossa, pega a tesoura, corta da altura da mesma largura, pra comer igual. Ela tava aqui, eu nem sei onde ela caiu. Acho que caiu pro chão por aí. Aí, galera, aí, o que vocês fazem? Faz isso daí. Então, vamos lá. Eu tava conversando com o colega José aqui. Que eu fiz um teste aqui, galerinha, que resolveu o problema. Cadê? Cadê ela? Cadê ela agora? Sumiu. Ah, tá aqui. É 1.6 álcool. Tinha virado anel. Certo? Por que vira anel? Acelerar parado, galerinha, não é bom. Tinha virado anel. Ah, mas como assim vira anel? Sim, galerinha. O anel tava desse jeito aqui, ó. Ó. O carro, tanto vira anel, ele começa a queimar óleo. Tá vendo? Aí você pode fechar o que você quiser aqui, ó. Mesmo assim ele passa um pouquinho de óleo. Tudo bem. Eu vou apertar bem mais aqui, né? Pra ele fechar quase tudo. Mas mesmo assim, fica uma frechinha. Entendeu? Ele não chega a encostar mesmo. Ponta com ponta. Ó. Ainda fica uma frechinha. Tô apertando com força aqui. Ó. Aí fica uma frechinha. Olha. O de cima. Entendeu? O certo é ter comprado um kit de anel. Deixa eu mostrar aqui. Ah, o que que eu fiz? Peguei o desbaste, fiz uma caneletinha. Bem de levinho, no meio da bronzina. É que a luz não vai deixar pra vocês verem. Aí, ó. Peguei um desbaste aqui, ó, de desbastar ferro. Fiz uma canaletinha bem de levinho, galera, no meio da bronzina. Daquela ali, ó, que só ela que tava mais travando. Galerinha, aí... demorou um pouquinho para a luz do óleo apagar. Depois tinha travado essa. Travou essa. Aí tinha pegado tudo. A luz apagou.
mas já tinha travado essa. Mas beleza, funcionou ele, travou, pá. O motor fez a mesma coisa do outro vídeo aí, travou. Aí eu falei, não, eu vou ter que desmontar esse motor. Eu já levei o virabrequim na retífica, tá tudo na medida certinha. O rapaz da retífica falou que é problema de bronzina, que é na retífica, eles medem certinho. Por isso eles gostam de medir as bronzinas que você leva. Você leva as bronzinas e leva o virabrequim. Por quê? Eles vão retificar na medida daquela bronzina que você levou. Se ela vir com defeito, aí uma hora ou outra que você for mexer no seu virabrequim, vai dar problema. Por quê? Porque ele passou naquela medida da bronzina que você levou. Agora aqui, caso eu não levei as bronzinas, só levei o virabrequim, 0,25, retificou, beleza. Aí eu comprei 0,25, mas as bronzinas 0,25 veio com problema. Eu não sei se ela é um pouquinho mais grossa, não sei, só sei que ela prendeu o mancal. Prendeu o mancal. Vixe, o Chacrinha tá ligando aqui. Bom, galera, tem um colega ligando aqui, o Chacrinha. É o Chacrinha lá dos carreados de São Carlos, lá. Então, galerinha, aí o que eu tava pensando? Eu tinha pegado as bronzinas de mancal, que eu troquei. Ficou bom demais, ó. Ó, tá virando livrinho gostoso, normal. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pegar as bronzinas de biela que veio errada, eu vou levar lá, vou trocar. E vou pegar as bronzinas certas daqui. E o virabrequim, galerinha, aqui, ele tava muito justo também. Aqui. Ele tava muito justo aqui. Ele não tava tendo folga, galerinha, na lateral. Ele tem que ter um pouquinho de folga assim, ó. Pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá. Pra lá, pra cá. Pouquinha coisa tem que ter. Ele tava justo demais. Se ele ficar justo demais, ele não joga óleo. Porque pro pistão lá. Certo? Porque o óleo que sai das bielas aqui, ele joga por baixo do pistão aqui. Pra lubrificar os pistão. Certo? Lubrifica o pino. Tem uns buracos ali, ó. Uns buraquinhos ali, ó. Que lubrifica os anel por baixo. Certo? Então, pra lubrificar. E se tiver muito justo aqui, igual o jeito que tava, ó, que eu desamontei, o pistão, galera, parece que tava meio seco. Eu nunca vi isso, parece que tava meio seco. Então, o que eu fiz? Eu peguei e puli tudo eles aqui, ó. Eu coloquei as peças aqui, tudo eles, e puli aqui, com amontado aqui, claro. Pode ver a marca aí, ó, que eu puli. Aqui também tá tudo polido, certo? Aí deixei uma forquinha, ó, mínima coisa, ó, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá e pra cá. Tem que ter. Essa forguinha é o vazão de óleo que vai dar depois, que vai jogar aqui pra lubrificar as camisas, certo? E vocês que gostam de turbinar carro aí, galerinha, se vocês tiver a máquina que faz a canaletinha, não pode abrir muito fundo, que senão é perigoso a bronzina rachar no meio, certo? Você abre bem de levinho, bem pouquinha coisa mesmo, embaixo aqui e na parte de cima. Por quê? Porque, galerinha, pensa comigo aqui, ó. Pensa comigo. A bronzina, tá vendo? Ela é fechada. Ela vai estar aqui, ó. Tá, ela vai estar colada. Se ela trabalhar muito justo aqui presa, o óleo vai sair com pressão pro buraquinho. Se for um óleo meio grosso, ele não vai conseguir sair com pressão aí. Aí vai acontecer o quê? Vai esquentar e ela vai grudar aqui e vai virar na biela, certo? É o que aconteceu aqui. Então aí o que você vai ter que fazer? Seu motor é turbinado aí, você quer uma lubrificação melhor? É igual eu falei aqui, ó, tá vendo? Com as marcas, ó. Ela marca por quê? Não sai uma lubrificação boa. Vocês pegam um desbaste aí, uma retífica, é bom fazer na biela, né? Você põe, vamos supor, você amonta ela aqui, ó, aqui e na biela, aí você pega aquele desbastinho assim, você faz igualzinho em volta, assim, bem de levinho, só um risquinho, só dá aquela comidinha em volta. Aí, o óleo vai sair daqui com pressão
e vai estar vai bater certinho no meio da canaleta do risquinho que você fez na bronzina. Aí a lubrificação, galerinha, vai bater por igual em volta aqui, ó. Aí vai dar uma lubrificação boa, hein? Não vai dar desgaste de bronzina e o motor vai trabalhar violento, bem lubrificadinho, certo? As bronzinas, mais ou menos, ela vai ficar igual as do Mancal, quer ver? Ó, vai ficar desse estilo aqui, ó. Você deixa ela, tá vendo? Você faz a bronzina de biela, mais ou menos esse estilo aqui do Mancal. O do Mancal, esse estilo aqui, para não dar problema no Mancal, galera. Então o óleo sai dali, ó. É difícil travar Mancal, porque o Mancal aqui dá uma boa lubrificação, porque a hora que sai desse buraco aqui, ó, o óleo do broco, e o óleo vai passar nessa canaleta, e se eu virar a brequinha vai passar aqui esfregando, e galera, vai dar uma lubrificação boa, boa, boa mesmo. Então se vocês fazer na bronzina de biela, tá vendo? A bronzina de biela, ó, como ela marca, ó. Por quê? Ela trabalha ferro com ferro esfregando. Então se você fazer essa canaletinha aqui na bronzina, eu acredito que ela vai dar uma lubrificação boa e não vai fazer isso daqui mais, essa marcação aqui, certo? Mas isso daí, galera, e eu vou fazer. Eu vou fazer porque eu já fiz o teste nessa daqui. É que tá no pistão aqui. Galerinha, eu tirei, ela tava meladinha de óleo. Ela não fechou, não prendeu. Por que ela não prendeu? Porque mínimo um pouquinho de óleo que o motor joga, ela já tá lubrificando. Por quê? Ela tá aqui dentro, ó, da canaletinha aqui lubrificando. Agora, se jogar muito pouquinho de óleo e a sua bronzina fica colada aqui, ela não tem canaleta para lubrificar, vamos supor, ela vai quase tampar o buraco aqui, vai andar esfregando, tampando, entendeu? Ah, mas a bomba da pressão, ela vai virando, lubrificando. Com a canaleta, galerinha, é melhor ainda. Mas isso daí, galera, cada um é cada um. Eu fiz o teste. Fiz o teste que isso daqui. É que o meu celular desligou ontem, não deu para filmar. Eu pulindo, coloquei aqui essa bronzina 0,25 e coloquei, montei, funcionei, era 11 horas da noite, funcionei o carro. Funcionou redondinho. Mas aí marcou essa. Aí eu desisti, já era 11, quase 11h30 da noite, desisti. Aí hoje cedo eu arranquei o motor, abri ele, fui pra cidade e vou passar uns números de telefone dos caras aí, galerinha. Tem um monte de motor AP, motor de Chevrolet. Vou passar o contato pra vocês aí, se vocês quiserem comprar motor aí, ó, peça, o cara tem bastante coisa lá. Eu vou ver as bronzinas aqui. Fica com barulho no macaquinho, com pedal. Tá desligado. O macaquinho seu tá desligado, Lor. Então, ó, galerinha, acontece que eu vou trocar as bronzinas, que já tá paga, veio errada. E vou fazer um risquinho bem de levinho no meio dela, certo? Vou fazer o risquinho lá, pra ela poder lubrificar bem. A bomba, eu fiz o teste. Nossa, galerinha, tá puxando um óleo. Boa, boa, boa. Mandei o Larzinho tampar, galerinha. Com a mão por cima assim, ó. Não consigo nem tampar. A bicha voa óleo pra todo lado. Ah, você vai ficar com as duas, né? E tanto ele carregou com as duas mãos no buraco dela aqui, ó. Tanto ele carregou com as duas mãos aqui, ó. Tampando aqui, ó. Com as duas mãos. Uma em cima da outra. Eu virando aqui pra puxar o óleo. Ela travou que eu não consegui nem virar, galerinha. Por quê? Porque ela tá puxando bem óleo. Mas eu vou fazer um teste, sabe como? Eu vou tirar o sobredor. Aqui, galera, tá vendo? Tem um comando, ó. Tem um comando lá que toca o sobredor. E a bomba? Certo? E a bomba, quem toca a bomba é o sobredor, o pé dele. Aqui, ó. O que toca a bomba é o sobredor. Esse daqui, ó. Do AP, né? Aí, ó. A hora que o comando virar essa engrenagem aqui, ó. O comando vira a engrenagem e a engrenagem vira a bomba. Motorzinho CHT já é diferente. O CHT ele tem um eixinho com uma engrenagem e dentro do eixinho é entalhado. Fica esperto, hein? O CHT, hein? Tanto aquele eixinho lá começa a roçar da bomba, começa a pular
dentro do caninho da engrenaginha lá, seu carro começa a acender a luz e fica piscando óleo aí, certo? CHT. Fica esperto, galerinha. E aqui, aí que eu vou fazer, antes de eu funcionar. Eu tenho um eixo desse daqui desamontado. Ou senão eu pego um ferro de construção mesmo. Eu faço um cortinho no meio do ferro de construção. Põe na furadeira. Soco aqui, ó. Depois que tá no motor. O motor tá aqui, que tá no motor. O kart tá pra baixo. Aí eu soco o ferro de construção de lá pra cá. Pega na bomba, o garfinho, engancha. Meto a furadeira. Aí eu vou abastecer ela. Vou encher ela. E vou encher tudo o sistema aí. Aí depois que eu vou dar partida. Aí não vai ter perigo. Mas vou mostrar pra vocês aí, galerinha. Galerinha, essas coisas, olha, é complicado. Tem gente que tem o costume de colocar filtro seco, sem óleo. Tudo bem, se é o filtro de pé, dá pra você pôr com óleo. Mas deitado, é ruim. Mas, galerinha, se você puder colocar ele com óleo, é melhor ainda. Porque a bomba, quando você desliga o carro, galerinha, o sistema seca, não fica com óleo. Não fica com óleo. Eu já percebi. Então eu desmontei o motor aqui. Demorou para ficar caindo óleo. Fica caindo, fica caindo, fica caindo. Galerinha, o motor aqui fica seco. A bomba fica sem um pingo de óleo. Depois que você dá partida, que ela vai puxar o óleo e abastecer todo o sistema aí. Por isso que tem gente que dá partida no carro cedo e já começa a acelerar. A pior coisa que vocês fazem, galera. Por quê? Até a bomba puxar, encher o filtro, e o filtro encher tudo o seu broco aí, as canaletas, tudo por dentro, para depois passar por virabrequinho, para lubrificar a biela. Então demora um pouco, galerinha. É coisa aí de 15 minutos aí, ó. Você tem que deixar o motor funcionando na lenta sem acelerar, certo? Porque se você acelerar, é aquele giro que você já vai dar, tá tudo seco. É pior, não é? Se acelerar. Tá seco, então você deixa ele um pouquinho na lenta, aí você vai ver que a luzinha já apagou. Por que a luzinha apagou? Porque ela já deu pressão na cebolinha aqui, ó. Aqui, ó. Aqui é a cebolinha do óleo, né? Certo? Então, aqui tem uns buraquinhos, né? Aqui nos tuchos, aqui tem uns buraquinhos. Então acontece que o motor, a bomba vai dar pressão. Aí vai dar pressão na cebolinha aqui, que ela vai apagar a sua luz lá, porque já encheu o sistema. Então o sistema já tá tudo cheio, aí ela apaga. Agora, tanto o sistema não tá cheio, ela não vai apagar, porque não encheu o sistema. Porque tanto o seu comando gasta, começa a dar vazão de óleo aqui, ó, no comando, no tucho. Ela fica piscando, fica acenando. Por quê? Tá dando vazão de óleo, certo? Tanto da vazão de óleo é porque a bomba não consegue manter a vazão de óleo, não consegue dar pressão na cebolinha aqui. Aí a turma vai lá e coloca um óleo mais grosso. Por quê? O óleo é mais grosso, ele não vai ter tanta vazão, certo? Mas isso daí, galerinha, aí é desgaste. Tanto começa a dar muita vazão, é desgaste. Desgaste de comando, gasta os tuchos, tanto é tucho, né? Motorzão da Chevrolet aí, que tem tucho, cadê? Eu fiz um motor aqui do 2.0 aqui, ó, o tucho aqui, ó. Então isso daqui gasta, galerinha. Começa a bater tucho do Chevrolet. Por quê? Ele não consegue abastecer aqui, começa a vazar óleo, tá vendo esses buraquinhos? Aqui enche de óleo, galerinha, isso daqui. Aí é tucho, certo? Mas daí, galerinha, então é a dica aí, comando. Aí, ó. Comando dele aqui, eu troquei. Do Monza, ó. Ó. Gastou, galerinha. Troquei o comando pra ele, olha aqui. Ó. Ó, gastou. Tanto gasta assim, galera, começa a dar vazão nos tuchos e não dá regulagem nos tuchos. Entendeu? E o carro começa a crec, aquele barulhinho. E você não sabe o que é. Entendeu?
E é tucho. Aí as bronzinas tá aqui, ó. Vou levar lá amanhã, ó. Essa que veio errado, galerinha. Veio errado. Deixa eu tentar abrir aqui. Por isso é bom abrir na hora, galerinha. Se eu tivesse abrido na hora, ela é diferente. Ó. Olha só a diferença que ela é, ó. Tá vendo onde ela vai aqui? Onde ela vai aqui. Olha o... Essa daqui foi que virou. Vamos pegar outra aqui. Aí, ó. Tá vendo onde é o pique dessa? Olha o pique dessa daí, onde que é. Olha o pique dessa. Ó. É diferente, tá vendo? Ó. E essa daqui é 0,25, mas ela é maior ainda, ó. 0,25 e é maior que a outra. Nunca vi isso, ó. Ixi, galerinha. Bateria. Já foi. Já era bateria, galerinha. Galerinha, então até amanhã. Bateria já foi aqui, galerinha. Aí amanhã eu vou fazer um vídeo lá. Eu passo contato dos caras que tem um monte de motor aí. Boa noite, galerinha. Bom final de semana. Fique com Deus. Hoje sextou.